Ora, ora. Da chuva! Agora é a hora! Uhul! Vamos pedalar! Faça chuva, faça sol! Uhul! Tem frescura nas trilhas! Frescas! Maracema, Aero! Eu tenho que fazer um para-brisa na minha bike. Só vou estar lá. Cadê o óculos? Mais uma tralha, por favor. Automático ainda. Vai entrar ali, vai. Será que vai chover? Acho que não, né? Amanhã? Não, hoje. Essa frente tá passando. Isso que eu ia falar pra você, tirou a palavra da minha boca. Às vezes, né? Mas essa garoa chata aí. Tá parecendo que eu tô levando aquele bolo. Aquele bolo do barro. Meu Deus. Não molhar as câmeras. Ó, IP. Primavera chegou! Você fez? Bonito. Quando? Ah,